O quadrado tá meio tortinho. Eu falei que eu sou bem detalhista. Porém, o logo da Sony tá certinho. O PlayStation aqui parece estar tá um pouquinho torto, mas tá suave. Parece um controle original. Realmente a caixa parece muito com a caixa original. Esses malandros. Voltei, tripulação, sejam muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Victor Yemini, como vocês podem ver, eu amo consoles portáteis. E hoje eu vou fazer mais um unboxing de controle. Vocês sabem que eu amo controle. E faz tempo que eu não compro um controle novo aqui pro canal. Tem um que vai chegar na semana que vem, ou essa semana, que é daquele da Game Sir, que pra quem não sabe, dizem que é uma marca melhor do que a HBO, que para quem não sabe também é a marca mais bonita de controle que tem. Esse controle aqui, por exemplo, é uma mistura de controle de Super Nintendo com PlayStation, com um botão de gatilho aqui do Xbox. Maneira que ele carrega também é igual ao Xbox, tem uma bateria interna aqui que dá para trocar por pilha. Esse que eu mostrei agora é o da HBO, o que vai chegar depois mais para frente é o da Game Sir, que vocês vão ver. Aí se inscreve no canal, clica no sininho para não perder esse vídeo. O que eu vou abrir agora não é nenhum controle bom assim, especial, que você fala, nossa, esse controle aí é da hora, dá para jogar que nem esse daqui, eu posso jogar no Android, no iPhone, posso jogar no MacBook, posso jogar no Switch, posso jogar em várias coisas. Esse daqui é um controle clássico, que alguns de vocês já viram aí no título. É um controle de PlayStation 2 sem fio, que vem numa caixa que parece original, mas não é. Até para meio que provar que, muito provavelmente, muitos de vocês, pelo menos eu acho, depois que eu vi esse controle, vamos abrir agora e ver se é esse o caso mesmo. Mas quando eu era criança, eu achava que eu tinha controles originais. Mas eu achei aqui uma caixa que parece muito original, mas com certeza ela não é. Vem com um logo, com tudo. E eu quero verificar se parece que é tão original assim. Vamos ver. O preço não era tão ruim e é um controle de Play 2 sem fio. Por que eu tô falando de ser original ou não? Eu não ligo tanto também, nenhum desses controles é original. Mas eu gosto muito, principalmente no caso do PlayStation, quando tem o símbolo do triângulo, quadrado, X e bola, certo? Porque por, né, coisa de direitos autorais, eles sempre trocam esses símbolos e, ah, sei lá, eu sou muito detalhista, eu gosto que seja o desenho certo. Então é mais raro que tenha controle com o desenho certo. E esse, pelas fotos, não só o desenho certo, mas a caixa parece com a original, tudo. Mais ou menos. Já tem umas coisas a reclamar aqui, vamos ver. Vocês conseguem ver aqui que o. Não sei quando eu saí aqui, de repente ele tá meio solto, mas isso aí não seria bom. O quadrado tá meio tortinho. Eu falei que eu sou bem detalhista. Porém, o logo da Sony tá certinho, o PlayStation aqui parece estar tá um pouquinho torto, mas tá suave, parece um controle original. Realmente a caixa parece muito com a caixa original. Esses malandros. Mas, irado. Ó, sem fio, wireless 2.4G. Esse 2.4G significa que ele é sinal de rádio. E rádio tem uma vantagem sobre o Bluetooth, porque o Bluetooth ele pode ter mais falha, mais delay. Eu acho que o Bluetooth gasta mais bateria também. Esse daqui ele só tem. Esse daqui ele gasta bem menos bateria. Eu acho que é isso, posso estar enganado. Vamos lá. Muito parecidinha com a caixa original. Mas é aquele plástico, talvez seja até os mesmos, seja sobra dos que eu comprei quando era adolescente, porque esse tipo de plástico já não se faz há muito tempo. Ou pelo menos faz tempo que eu não vejo um produto que venha nele. Que é aquele plástico que você não consegue abrir se você não tiver uma faca, sabe? É mais raro os produtos virem algo assim hoje em dia. Mas deve ter também. Vamos lá, vamos abrir. Ah, veio muito bem embalado num plástico com o molde dele, como se fosse o original. Não vou, não sei comparar se esse plástico parece, mas não preciso também. E ele, vamos agora. A primeira coisa que você faz sempre que você recebe um controle ou um console portátil, testa todos os botões. Testa, clica, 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 clica. Vê qual a sua sensação inicial nele. Encaixa ele na mão, como você vai jogar. Percepções, percepções. Ele me parece muito com o original. Só isso daqui que tá me incomodando muito. Esse quadradinho torto. Meu Deus, meu toque tá disparado. Mas tudo bem, não tem o que fazer. E tem também uma tinta prata aqui embaixo. Não tô entendendo. Tudo bem também.
Tá de boa. Irado, irado. Aqui deve ser a bateria, vamos ver o que que tem aqui. Ah, ele funciona a pilha. Eu achei que ele fosse ter uma entrada USB-C aqui. Ele é pilha, então. Ainda bem que eu tenho pilhas recarregáveis aí. Maravilha. Alright. E esse daqui é o receptor. Ele recebe aqui o sinal rádio, sinal 2.4G. Eu encaixo ele ali no console e começo a jogar. E pra quem eu comprei isso daqui? Fala, Victor, calma lá, cara. Por que você tá falando? Por que você comprou um PS2 em 2020? Por que você comprou um controle de PS2 em 2021? Porque recentemente o meu pai encontrou lá em casa o meu PlayStation 2 de infância, de adolescência, na real. E tá ali na sala e eu descobri que é possível desbloquear ele. Vou até pegar ele ali pra mostrar, calma lá. Que esse é o meu PS2 de adolescência. Tá bem conservado até, tem só um machucadinho aqui no canto. E eu preciso, para desbloquear um PS2, de repente você ainda tem o seu, tem algumas formas. O básico, o que que é? Você coloca grava um CD, precisa de um CD virgem, grava ali umas coisas específicas nele, coloca aqui dentro. Você precisa de um cartão, um memory card original. Não precisa ser original, mas original é melhor. E também, ah, esse CD, que tem essas coisas específicas, vai instalar dentro do seu memory card umas paradas específicas. E aí, com esse memory card específico, você vai conseguir ligar aqui um HD externo ou aqui que eu falei que tem duas maneiras. Ah, aqui tem um lugar chamado Expansion Bay. Você compra um adaptador que ele vai encaixar aqui, ele vai fazer um U, e ali você vai conseguir colocar um HD ali dentro. Tem que ser um HD SATA, com aquela entrada SATA mesmo. Ele encaixa e você consegue colocar aqui um HD de 2 TB, 4 TB. E colocar, por exemplo, hipoteticamente, toda a coleção de jogos de PlayStation 2 ali dentro. E esse é um dos meus projetos aí desse ano. Colocar a minha coleção de jogos aqui dentro. Pra poder jogar sem ficar abrindo e trocando o CD. Até porque isso quebra depois de um tempo, né? Ficar abrindo e fechando isso aqui muito tempo, ele vai quebrar. O leitor tem tempo de vida também. Os CDs arranham. Então, se você conseguir colocar todos os seus backups de jogo aqui dentro, você vai conseguir preservar a sua coleção e poder jogar eles aqui dentro. Sem contar que com ele desbloqueado, você pode jogar jogos modificados também. Tem várias versões de GTA que transformaram, sei lá, no Cyberpunk. Tem uma versão do GTA San Andreas que mudaram os gráficos para virar Cyberpunk, eu acho. E você consegue, por exemplo, modificar o jogo original e colocar ele aqui também e jogar. Para isso que eu precisava disso. Eu vou, se tiver, se ele não funcionar, de repente, eu não vou testar agora porque tem muita coisa para ligar. Porque essa ligação aqui é antiga, é RCA. E aí eu preciso adaptar, colocar, mas eu pretendo fazer uns gameplays aqui depois quando tiver tudo funcionando. Vou comprar depois umas pilhas pra ele. Eu tenho pilha aqui, mas é, né, um monte de coisa que chega precisa de pilha. É sempre bom ter uma pilha dedicada pra ele, pra não precisar ficar tirando de outros lugares depois. O HD que eu vou pôr inicialmente vai ser esse daqui. E vai ficar aqui em cima mesmo. E depois eu vou comprar aquele. Se funcionar tudo direitinho, tiver tudo funcionando, aí eu vou comprar o Expansion Bay e vou colocar aquele SATA que eu mencionei antes. Um HD aí de 2 TB, talvez 4. Acho que 2 TB já é o suficiente. E depois, se tiver tudo funcionando, vou precisar de mais um segundo controle também. Pra. Olha só, parece muito com o controle original. Se ninguém falar nada, você acha que é. E depois eu vou precisar de um segundo controle pra poder jogar com algum amigo ou jogar com a Jéssica. E aí eu acho que esse segundo controle eu vou comprar com fio, por dois motivos. Se o outro fosse Bluetooth, tudo bem, mas se eu comprar um idêntico a esse e os dois têm a mesma tecnologia de rádio, eu acho que existe a possibilidade de um interferir no outro. O com fio, quando esse aqui acabar a pilha, eu posso só inverter eles, colocar o com fio ali no número 1 e continuar jogando. De repente eu tô no meio de um jogo e não quero pausar. E eu acho que é isso. É para isso que eu precisava aí de um controlinho de PS2. Em pleno 2021. Vocês têm PS2? Vocês têm recomendação do que eu posso fazer nele? Isso que eu falei procede? É isso mesmo? Eu só falei aqui coisa que eu li na internet. Eu nem sei se procede. Mas eu acho que pode dar muito bom sim. Tem muito jogo que só roda aqui. E se você é novo aqui no canal, você não me acompanha ainda, talvez você não saiba, mas acabei de receber aqui em casa, eu comprei na real, um PS Vita. Eu nunca tive um PS Vita, comecei a jogar ele recentemente. E eu tô tentando transformar ele num PS2 portátil. E quando eu digo isso, quer dizer o quê? Eu já coloquei aqui dentro, por exemplo. Nossa, eu tava com algum jogo aberto até agora. Ah, Assassin's Creed.
Por exemplo, Assassin's Creed 3 e Chronicles eu acho que eram jogos de PS2 ou 3. Mas aqui eu tenho Bully, GTA. Aqui não vai dar pra ver daqui assim. Ah, acho que daqui dá pra ver. Bully, GTA, Max Payne, Grand Theft Auto Vice City, tudo jogo de Play 2 que tá rodando bem aqui dentro. Eles são ports de PC ou de mobile com gráficos de Xbox, coisa assim, um pouco alterados, mas estão rodando bem. Tem o Quake, tem o Half-Life, tem Quake 3, né? Tem aqui o Assassin's Creed, mas tem outros também. Eu acho que o Gravity Rush saiu no Play 3. O Amazing Spider-Man parece muito com o jogo de Play 2. Já é meio que um Play 2 portátil. Não sou eu que estou transformando nem nada, mas esses jogos aqui, a maioria são portados. Esses dois são portados, quer dizer que eles não são originalmente para esse aparelho, conseguiram trazer ele de lá para cá. E esse daqui, eu até fiz um vídeo, mas essa imagem aqui de fundo fui eu que coloquei aqui, essa imagenzinha aqui foi eu que coloquei aqui. Quando eu abro o jogo, vou te mostrar que da hora. Olha só, essa imagem foi eu que coloquei aqui, esse logo escrito PlayStation Vita fui eu que escrevi. E vamos lá começar. Tá tudo traduzido aqui no menu. Na verdade, só o que eu fiz foi colocar o menu, traduzir o menu especificamente, porque o jogo todo já estava traduzido pelo MJ. Mudei aqui essa imagem de capa para ficar igual à imagem de capa da versão de aniversário de 10 anos, que é uma edição especial. Porque o GTA 3 ele é meio sem cor, ele era meio preto e branco. E logo depois tem o Vice City, que era meio rosa, assim. Então esse daqui dourado ficou bonito, diferenciou ele bem. E tá rodando bem. Vou até começar aqui um jogo novo, começar um novo jogo. Já comecei esse jogo 1 milhão de vezes. Tá com essa imagem, tá diferente também dos outros consoles. Se você já tem o GTA, provavelmente ele não tá assim, a menos que você tenha essa versão. Tá escrito em português a legenda, ó, conheço um lugar, as minhas mãos são ferradas, então mano, melhor você dirigir. Ó, já tá aqui, olha, aperte o triângulo, tá tudo certinho. Deixa eu tirar esse som. Pra não dar erro. E cara, é o jogo completo funcionando. Gráfico de Xbox rodando aqui dentro. O personagem tá muito bem definido também. No PC ele não tinha olho, não tinha profundidade no olho. Aqui é difícil de ver, não vai dar pra ver. Mas ele tá. O modelo 3D do corpo dele tem mais polígonos, assim, sabe? Tá legal essa versão. Se você não conhece ela ainda, vai ali no meu site, é vitoriamini.com.com.br. Ali você deve encontrar alguma informação sobre ela. Ou cola lá no meu Discord. Pra chegar no meu Discord é muito fácil, só você entrar aqui no meu canal, ele tá no banner ou na aba sobre. Se você tá afim, de repente, viu esse controle aí no ar e tá pensando em comprar, aparentemente, até agora, o clique de tudo, a sensação parece de um controle original, tudo parece. Mas vocês sabem que não é. A pilha, são duas pilhas AAA que eu preciso, eu recomendo as pilhas da Eneloop, a Eneloop Pro Branca, eu acho, ou sem ser Pro, Eneloop, só Eneloop. Porque elas descarregam menos a branca. A preta ela é mais potente, tem mais, aguenta mais carga, só que ela descarrega com o tempo. Basicamente é isso que eu sei sobre elas. Arcano, cadê você, Arcano, que sumiu aqui do canal? Arcano é o cara que me falou isso dessas pilhas e ele sumiu. Ele acompanhava aqui o canal e desapareceu. Não sei onde ele foi parar. Galera, muito, muito obrigado. Valeu por fazer parte dessa jornada. Meu nome é Victor Iemini e, como sempre, eu volto no instante.